Está no ar mais um recado poético, episódio 113. Lembrando que este podcast é impróprio para menores de 18 anos. diário de um sentir caderno 1.112 tento captar conversas, falas, modos, entonações, tonalidades de cada uma para mais tarde transcrevê-las. Contudo, não posso com toda certeza e também não acredito que no futuro possa usar todo esse material registrado neste caderno não tenho a técnica de me expressar em palavras o que me acontece. Sou aprendiz e caraca sou aprendiz a ouvir meu interior. Essa vontade de escrever nada mais é uma maneira de matar a solidão. Gostaria quando me ponho a escrever me entregar totalmente, me pôr a nu, me abrir em palavras. Eliminar a incapacidade da minha existência. Não ultrapasso o limite que pensei pudesse ultrapassar. Se transgrido alguma regra, é por não conhecê-la. Não possuo a solidez necessária que a vida poderia ter me dado. Continuando o aprendizado do aprendiz no mundo quântico, ou quinto encontro quântico. Gostaria de saber se algum médico, cientista, terapeuta ou alguém capacitado, lembrei-me de Dr. Frankenstein, já abriu a cabeça de um ansioso. Vocês não imaginam como trabalha a mente de um fulano que sofre desse transtorno. Se é que posso chamar de transtorno, o que, para mim, é. O cara, um mês antes, já começa a sofrer. Como vai ser? Será assim ou assado? Será frito ou passado na brasa? Será mal passado ou temperado? É uma catástrofe. A mente do sujeito nem imagina. É claro que estou colocando uma pitada de exagero. Mas não é muito diferente. Se coloque no lugar de um. Principalmente se o convidam para ter uma participação no evento, uma pequena, pequena participação mesmo. Para ele se torna um problemão. Aí então a adrenalina sobe a estratosferas. Mas, por favor, não é por isso que não o convidam mais. Pelo contrário, aí é que devem convidarem. Pois em um determinado tempo, creio que toda essa paranoia. Desapareça. Assim espero. Pois bem, depois de todo esse preâmbulo sobre a mente de um ansioso, com os anseios resolvidos tecnicamente, me preparei para ir ao quinto encontro quântico. Esse vai ser diferente dos outros, pensei, e ao mesmo tempo disse: é claro que vai ser diferente, sempre será. Isso é que torna não só os encontros diferentes. Como tudo o que nos acontece fabuloso. Por mais parecido que seja, por mais repetidos que seja, lá na essência, essência, na sua profundeza, um dia sempre será diferente de outro dia. Você nunca pega o lápis da mesma maneira. A diferença aqui é o fato que eu terei, teria e tive essa pequena participação. Isso porque a Adriana, pessoa de uma luz fabulosa, me convidou a expor pequenos textos. Aí a mente começou a trabalhar. Mas não devo nada relativo ao tema do encontro. Que texto vou escolher? O que prontamente foi solucionado pela Adriana. Não precisa ser sobre o tema quântico. Pode ser o que você achar melhor. Meu peito subiu e desceu suspirando, não vou dizer aliviado, mas contente. Passei quase uma semana escolhendo os textos, e por fim os escolhidos mandei e vocês puderam ler. Como a Adriana disse para colocar no papel o que fazemos um dia, vou fazer aqui o que fiz este domingo. O dia amanheceu frio, e, por causa disso, resolvi ficar mais tempo na cama, e quando fui ver, Levantei-me às nove e meia. Olha só o ansioso. Depois da higiene matinal, pensei, já vou ficar pronto para sair. Isso era umas dez horas e só sairia a uma hora, quer dizer, depois de muito estudar a hora que iria sair. Pensei, meio-dia e meio, quinze para uma. É que resolvi sair a uma hora. Mas antes tive que resolver outro problema de ansiedade. Como levaria os vasos? Coloco numa caixa de sapato. Não deu certo. Enfim, encurtando, achei uma caixa de papelão que coube todos e essa caixa de papelão dentro de duas sacolas grandes. Ao meio dia, mais ou menos, tomei um café para não sair de estômago vazio. Bom, até aí, até esperar a uma hora que. Tinha resolvido sair, ouvindo, como sempre, música, coloquei uma blusa, pois estava frio. E ao mesmo tempo achei que não estava frio. E nessa voo de blusa ou não voo de blusa, deu uma hora. Tirei a blusa e fui para o ponto do ônibus. Não me apressei. E no ponto chegava um micro-ônibus. Dava para pegar, mas não quis, pensando que tenho tempo. Não vou chegar cedo. Poucos minutos depois, chegou outro e, em 15 minutos, descia na estação do metrô. Penha! Era mais ou menos 20 para uma, estava na plataforma. Não vou pegar o primeiro, vou esperar o segundo metrô. E, enquanto esperava, ouvi música, um piano gostoso, saindo dos alto-falantes. Relaxante. Foi quando começou a tocar o tema do filme Blade Runner. E vou te contar essa música fabulosa. É um dos temas que eu mais gosto. cortando o papo, que já está virando um romance, na peguei a linha azul e, dentro do metrô, isto é, do trem, estava também saindo, saindo sons do alto-falante, música. Achei fenomenal. Na próxima estação entrou uma moça e sentou perto de mim. Poxa, essas músicas acalmam. Muito bom, não acha? Concordei e começamos a conversar. E ela começou a criticar a linha vermelha, dizendo que tinha raiva quando era preciso ir na casa da amiga que morava para aqueles lados. Retruquei defendendo a zona leste, mencionando os horários de picos, etc e tal. E disse, defendendo meu bairro: "Olha, cuidado é capaz de você morar para esses lados. Deus me livre", e rindo desceu no paraíso. Logo cheguei na Estação Mariana e com duas longas passadas estava no Espaço Nis. Fui recebido pela bela Adri Ariadne e Adriana, comentando uma coisa aqui, outra ali. Despusemos des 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 os vasos encostados à parede e aí, ao, ao demais, lendo uma das histórias no ato, at o atepate, todas as vezes que o personagem central entrava em algum lugar, o autor usava essa palavra: adentrar, aqui e adentrar ali. Entretanto, no ambiente, logo eu percebi a disposição das cadeiras. Estavam dispostas em meia volta. Cumprimentei o pessoal que já estavam lá e não precisei esperar muito, e a bela e simpática Marianne deu início ao encontro. E a primeira, não sei se posso dizer, atração. Ao comando de Adriana, fizemos uma meditação conectando uns aos outros e ao todo. Logo em seguida, foi apresentado a continuação dos estudos do livro Mentes Informadas, na Voz Preciosa de Adriana, que nos explicou vários níveis de pirâmide quântica, entrelaçamento e outros itens relevantes ao estudo quântico. E para Demonstrar como é um entrelaçamento foi dividido vários pedaços de barbante, os quais eu observava que do seu canto a Ariadne cortava. Quer dizer, não sabia que eram barbantes, mas percebi que seria alguma atividade. E dito e feito, estávamos cada um segurando uma ponta do barbante e a outra ponta, outro participante segurava. No final da distribuição, Criou-se um grande emara emaranhado de barbantes pela sala toda. E com todos em pé, a, -a Ariadne perguntava: Quem estuda mecânica quântica? E quem dissesse que sim, tinha que dar uma enrolada do barbante na mão. Com isso, as pessoas foram se aproximando uma das outras, a cada pergunta formulada, onde evidenciando o quanto o entrelaçamento estava ligado a um. Um ao outro e como seria se, se as pessoas e como seria as pessoas. Foi muito bom. Eles capricham na atividade, proporcionando fácil entendimento. Minha gratidão. Depois não lembro qual atividade que foi nos apresentado. O abraço que já se tornou ato obrigatório, conectando coração com coração. Ou se foi o papel que nos foi entregue onde deveríamos. Fazer uma declaração ao universo escolhendo umas das palavras afixadas no quadro à minha esquerda. Assim que todos escreveram e alguns leram, e a seguir foi a vez da bela e simpática Aline fazer um emocionante depoimento de como descobriu o Hélio Couto e a mecânica quântica, e quanto isso melhorou sua vida, tanto fisicamente como espiritualmente. Belo depoimento, aline gratidão. Nesse momento, Mariane anunciou o café que, como sempre, bem cuidado. Café, chá e lanches e bolachas e claro um bom bate-papo com o pessoal se entrosando uns aos outros. Parabéns à equipe, grato pelo carinho. Terminado o go gostoso café, vamos aguardar o um momento mais esperado dos encontros, a palestra e o palestrante. Nos brin... O palestrante foi Sérgio, que numa verve bem simpática, sem... sem ser muito didático, tentou nos dizer sobre a consciência quântica e outros assuntos. A todos interessados, escorreu numa flexibilidade no que domina bem a astrologia. Fiquei. Admirado com todo o seu conhecimento sobre o assunto, que discorreu com simplicidade e humildade, sem empregar termos técnicos que seria de difícil compreensão. Encantou a todos. E assim chegamos à apresentação da Encantadora de dara que, acompanhada de um saxofonista, um tecladista e com o Wilson na percussão, apresentou belas músicas, encerrando. Mais um encontro. Mais um domingo entre amigos e amantes dos, de, de estudos quânticos. Grato. Cabeça do homem de Aglibelberto Cerqueira. Quando ouvi os boatos de que todos os que a sentissem culpados deveriam comparecer ao salão de baile na manhã seguinte, a primeira coisa que me aconteceu depois de um certo frio que me percorreu a espinha foi concluir que eu nada vinha fazendo de errado e não devia me preocupar com as notícias. Porém, como das outras vezes, me assaltara a dúvida a respeito dos meus próprios pensamentos. E, em razão da truculência e do poder que nos dominava, decidi que era melhor comparecer e mostrar colaboração ao invés de ficar em casa. Angustiado, esperando que alguém batesse à porta como um sinal dos meus pecados. Passei a noite inteira acordado, querendo dormir e a todo custo ruminando lembranças, fatos, conversas, olhares ou gestos que pudessem ter de alguma forma me incriminado. E apesar de todos os, os apesar de todo o esforço, não identifiquei no meu passado absol, absolutamente qualquer deslize. Mas algo de fato havia acontecido, porque Caso contrário, não fariam com que os boatos chegassem até mim sem motivo. Quando finalmente, lá pelas tantas, consegui adormecer, pareceu-me ouvir alguém batendo suavemente à porta. Levantei às pressas, assustado, vesti-me com as mesmas roupas do dia anterior e saí à rua. O dia amanhecera sem sol e um vento gelado e úmido zunia pela calçada. Não vi ninguém. Fui em direção à construção que abrigava o grande salão de danças da cidade e tive a impressão de que alguém me seguia à distância desde que eu saíra de casa. Era um prédio antigo contigo à estação central de trens. Fora esquecido no amarelo desbotado e tinha vidraças altas e empoeiradas pelas sujeiras das décadas de terror. Grossas grades de ferro haviam sido embutidas nos vãos das janelas e enormes ferrolhos instalados em todas as portas depois que a música e a dança foram proibidas no país. Na fachada, no lugar do homem e da mulher de luz de neão colorida que abraçavam, abraçados, dançavam há anos, erigiram uma estátua forjada em pólvora e metal. Meio inclinada para a frente, onde um homem que não se parecia conosco segurava um boné numa das mãos e na outra, na ponta de um braço triunfante, uma espada cravejada de glórias de mentira. Um momento cor de chumbo brilhante que saltava sobre nós da, sac da sacada imunda. Era ladeado por duas bandeiras que sempre mudavam de cores e listras símbolos da pátria que não podiam ser simplesmente olhados deviam ser humildemente reverenciados uma fila imensa de homens e mulheres fora organizado logo na entrada fui o último a chegar e isso colocava-me numa situação difícil porque poderia significar claramente que eu ficara em dúvida sobre minha culpa até o último momento em outras ocasiões eu já estivera no começo e no meio da fila e nunca notei diferença no tratamento que nos davam dentro do salão. Eram sempre torturas e sofrimentos em diferentes graus que eles justificavam necessários para espiar erros nossos, quase nunca cometidos, ou apenas falhas imaginárias. Talvez, quem sabe, a dedicação de estar constantemente à frente de todos na fila. Pudesse significar, depois de anos de confissões e inocentes e ridículas, que alguém muito maior do que nós nos olhasse à distância e sem que pudéssemos vê-lo, e por piedade, confortasse nosso íntimo desespero, desespero aliviando-nos do pecado e varrendo de nossas mentes até o que sempre fôramos, para que só dessa forma. O perdão incansável fosse obtido e nunca mais a dúvida eterna nos afligisse. De onde eu estava, não conseguia enxergar muito bem o portal de entrada do edifício, apenas parte dele. Porém, toda vez em que me distraía e sem querer olhava naquela direção, via a estátua com os buracos dos olhos fixos nos meus. Então virava a cabeça rapidamente. Porque não tinha certeza de que minha contemplação fora humilde e reverente. Tinha a convicção, sim, de que, de, de que desta vez eu não escaparia. Apesar disso, por ser o último da fila, poderia até fugir se quisesse. Mas as informações que chegavam, sempre murmuradas e terríveis, eram que os vigias, que podiam estar em qualquer lugar, por lei e ordem suprema, Passaram a entender que todos os que está ali já se, se encontravam eram espontaneamente criminosos e, por isso, poderiam ser perseguidos assim que escapassem, e brutalmente espancados e trazidos arrastados no caminho de volta ao longo da fila. Daí então, quando capturado, e já com o agravante de também ser fugitivo da justiça. O sujeito era colocado à frente de todos os demais e rapidamente entrava pela porta central, por onde só passava um de cada vez. O medo do pior fazia com que a maioria não tentasse escapar, uma vez que, apesar de já serem culpados, porque assim se sentiam, todos, sem exceção, ainda tinham uma certa esperança de que poderiam ser dispensados. Até que os próximos boatos chegassem, quando então se entregariam novamente. Porém, às vezes era tão medonha e aterrorizante a agonia da espera que alguns apenas ameaçavam correr só para serem capturados e levados para a entrada principal, a fim de abreviarem o seu sofrimento. Começaram a circular rumores de que lá dentro seríamos obrigados a respirar grande quantidade de um gás que fazia com que os corpos inchassem como bolhas e flutuassem pelo salão diziam que a pele esticava-se toda porém sem estourar os poros como seria mais tradicional em torturas desse tipo havia convulsões vômitos alucinações e por fim os corpos tombavam calmamente uns ao lado dos outros como amigos antigos e inseparáveis. Eu penso que essas informações eram mais um tipo de tortura, porque ninguém havia saído de dentro do salão para nos contar, e aqueles que estavam contra nós jamais apareceram. A fila caminhou rapidamente como uma serpente, e foi engolida de vez pela boca faminta da porta. Quando percebi estava eu de ao pórtico, abaixo das bandeiras, que nesse interim havia mudado de cores e possuía agora listas transversais com um grande pássaro bicudo ao centro. Foi então que notei que a estátua do Mártir não tinha cabeça de homem, possuía uma cabeça de pássaro, com um nariz enorme ao invés de bico e semelhante àquela que havia nas bandeiras. De perto também não era uma espada que mantinha erguida, mas sim uma velha bengala esculpida. Com todas as verdades escondidas pelo tempo e pela violência. Não sei como nem de onde partiu um tapa de uma mão muito forte e enorme que acertou meu rosto em cheio. Eu havia, por pura atração, olhado a ave e os panos sem reverenciá-los. Não fora humilde o suficiente e fui o último a passar pela entrada majestosa naquele dia inesquecível. Imediatamente percebi o ferrolho trava, travando a porta principal pelo lado de fora. De outros pontos do grande salão, atopetado de pessoas muito parecidas comigo, chegaram os sons de, das batidas das demais portas se fechando. O silêncio e a sombra ficaram encerradas na antiga pista de dança. Quando já esperavam pelo gás, uma melodia ecoou áspera e melancólica dos altos falantes pendurados nos tetos. Nos abraçamos sem nos conhecer e, como se, e começamos a sentir um agradável perfume que invadiu o salão. Vimos que uma fumaça esbranquiçada saía calmamente por edifícios minúsculos instalados em todas as paredes e respiramos os últimos ares. Tive a impressão de ouvir as rodas de uma composição correndo pelos trilhos da ferrovia. Imaginei vagões carregados de cadáveres amontoados. Logo logo depois me senti inchado. A pele esticava-se toda. Achei que meu corpo flutuava e resvalava nos corpos dos outros. Vomitei e ouvi ânsias, tosses e vômitos ao meu lado. Gofada de bílis arremessadas, em meio à densa fumaça do gás. Meu corpo foi ficando pesado e pude ver nitidamente todo o futuro que eu jamais teria. Vi minha casa outra vez. Minha mãe e meu pai com a criança no colo. Vi a esposa prometida. Os filhos que não poderia amar. Vi o meu país cantando, meus pais cantando e dançando de novo, debaixo de sol. Já era, eram já as alu as alucinações. A música triste voltou exuberante com o delicioso perfume da morte. Então todas as portas e janelas do antigo salão de baile foram se abrindo com estrondos de ferro e madeira. Por elas entravam medavais estrangulados, ventos dilacerantes e brisas mornas e macias. Entraram e rodopiaram sobre os corpos, onde espíritos e ideias. Dançavam de mão dadas no amplo espaço do templo do absurdo. Depois, lentamente, os dançarinos se deixaram levar, como ovas frescas que viajam por mares de todo o mundo, onde vão gerar novas crias e multiplicar esperanças. O último sopro levou-me também para longe, junto com os demais. Todos partiam, e enquanto me afastava, pude contemplar a mim mesmo estendido com o rosto marcado de vermelho pelo tapa que levara ainda assim livre e sereno havia aprendido a sorrir toda toda vez antes de morrer Recado Poético, episódio 113, está sendo postado no blog Recado Poético, link na descrição, e também no YouTube.